Melhorou? Então, tem que soltar assim. É que você ergue, daí você perde o apoio. Uia! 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 Sacanagem, mas que carro. É, Marcelo. Vai lá! Vai! Água! Tô trabalhando com hidratação diferenciada, né? Não. Você viu? Você viu o Canegai já pegou uma nuvem na saída. Canegai não! Na branca sou ela, perto da Canegai. Opa! A água tá boa, hein? Agora que é bom achar gente pra mergulhar. Acha vários. Nossa, como tem gente que mergulha esse mês que entra. No mar é uma beleza. É você e mais ninguém. Tem ninguém mergulhando. Oi. Você viu? Era ali na frente. Não dá pra parar hoje? Não dá, né? É. Avisa pra ela, fala pra ele do projeto Natividade. Case, já falou pro Case? Case. Fala pro Case. Opa, desculpa. Tem um galpão que tá dando 200 vai. Tem um galpão que tá 200 vai.